Após muitas especulações em cima de sua orientação sexual, em A Fazenda 15 da Record TV, Lucas Souza se assume bi, pansexual. O ex-marido de Jojo Todinho e ex-namorado de Jaqueline Grohowski usou os stories de seu perfil oficial no Instagram para abrir o coração aos seguidores. Então, vamos lá, pessoal. Primeiramente, quero explicar para vocês o porquê estou tomando essa decisão. A minha vida toda foi sempre pautada pela coragem. As necessidades e dificuldades pelas quais eu já passei na vida fizeram com que desde cedo eu tivesse muita coragem, iniciou ele. Coragem para assumir o papel de homem dentro de casa. Também coragem para enfrentar a pobreza e dividir os estudos com o trabalho desde cedo, sacrificando assim minha infância e adolescência. Coragem para enfrentar um ambiente cheio de regras e responsabilidades como é o exército, declarou o ex-militar. Também tive coragem de deixar minha vida exposta através da internet, e ainda lidar com comentários relacionados à minha sexualidade. Para mim, isso foi um problema por muito tempo. A questão é que esse assunto se tornou um problema por estar muito mal resolvido dentro de mim. E meu processo de autoaceitação e descoberta foi acontecendo junto com toda a exposição da minha vida, refletiu. A sexualidade para alguns é algo muito simples, autoaceitação para outros também, mas esse não foi o meu caso. Meu processo foi diferente, talvez pela mentalidade que fui criado, que o fato de ter vontade de se envolver com os dois gêneros, masculino e feminino, seria algo errado. Garantiu Lucas. Em seguida, Lucas Souza se assume bi pansexual. Isso mesmo que você leu, me considero uma pessoa bissexual ou até mesmo pansexual. Na verdade, nem eu sei ainda. Estou em processo de autoconhecimento e deveria vivê-lo no meu íntimo, porém com tantos comentários e com essa pressão que eu estou sentindo. Resolvi tornar isso público e compartilhar minhas dúvidas e incertezas com vocês. Talvez esse não fosse o melhor momento, mas preciso tirar esse peso que me aflige e sufoca. Durante a minha participação no reality show, sexualidade virou pauta em muitos momentos e isso me consumiu internamente. E aqui pode surgir a dúvida porque eu não falei nada naquele momento, falou o rapaz, em suma. E eu explico, naquele momento eu precisava, antes de tudo entender meus sentimentos, saber o porquê aquilo me deixava com tanto medo. Então, eu fui novamente corajoso e enfrentei o que mais me afligia. Tive que sofrer novamente todos os preconceitos calado e quieto, pois meus sentimentos, angústia e confusão me travaram, garantiu ele primordialmente. Durante o confinamento, me apaixonei por uma mulher, o que é normal para o bi pansexualismo. Essa mulher incrível me respeitou em todos os momentos e tornou-se minha amiga, além de namorada, e me aceitou exatamente do jeito que sou, apontou o ex-militar. Passei a criar planos com ela, mas novamente essa pressão de sexualidade veio e os comentários maldosos voltaram. Só que aqui do lado de fora, aqui na vida real, completou o ex-fazenda. Posteriormente, Lucas explicou, podem questionar por que não tornei isso público depois que saí e vi todo o apoio que recebi das pessoas. Esclareço que quando saí, eu estava certo de como seria minha vida aqui fora e como seria meus posicionamentos sobre isso, porém, percebendo as acusações, fiquei mais confuso ainda. Novamente fiquei preso, impossibilitado de falar. Faz tempo que estou pensando em tornar isso público, para me sentir mais à vontade, tirar esse peso das minhas costas e poder viver sem ser ameaçado, sem as pessoas duvidarem do meu caráter. Enfim, hoje é um dia muito importante para mim, pois me sinto liberto e feliz, desabafou o ex-militar. Espero que esse relato conscientize as pessoas que cada um tem o seu momento, cada pessoa passa por um processo e o momento ideal de falar sobre isso cabe a cada indivíduo, de forma pessoal e intransferível. E que todos nós, independentemente de raça, cor, gênero ou orientação sexual, merecemos respeito. Concluiu Lucas Souza, por fim, enquanto se assume bi pansexual.